Conheci uma mulher que gosta de mim, eu também gosto dela e estou afim. Foi amor à primeira vista e de cara eu permiti. Foi uma coisa tão louca que eu não resisti. É amor, é paixão, é amor, é paixão. Eu estava na praia tomando meu banho de sol, quando ela chegou com o arpão, a rede e o anzol. Ela me fisgou